Mano, eu também quero ver a reação dele. Bora lá então pro vídeo. Opa! Oi, Anne, tudo bem? Oi, Anne, tudo bem? Como é que você tá? Anne, fala comigo. Aperta pronto, Anne. Anne, você não tá me ouvindo, não? Sua cal tá mutada? Vamos chute aqui, ó. Ele fala? Então tá. Por que você tirou da partida? Ah, porque tá Scald. Eu vou botar duas. Deixa eu botar aqui duas. Como põe mesmo? Botei. Agora apertar pronto, né, Anne? Vamos. Não vai caber tudo no vídeo, então like pra participar.